Falou de primeira camisana, não vou ver aí. Falou de primeira camisana aí. Se eu fizer a câmera de pente, eu vou ter que pular de cana. Esse é o colete que ele é a ruia, que é califa, califa a reca. Ela tem a suruia, que é a reca. Apolo.